20R, eu sou buracão. Desde menor eu ampliei a visão. Onde vivaram se perdem no crime por falta de uma opção. Barreiro e fumando muito skunk, o que vocês querem ver? Sangue! Bebi velho barreiro e fumei muita skunk, o que vocês querem ver? Sangue! Então, nove, vamos fazer algo agora muito mais pra frente. Algo então agora que entorpece essa mente. Então, com agora engraçado, literalmente. Primeira vez que vai perder com seu pai na sua frente. Que bosta. Sabe que eu faço minha proposta. Cê sabe que aqui na rima, sua rima foi uma bosta. Ei, pai, olha o engasopes que eu vou dar no meio do teu boga. Que bosta. É o que cê tá fazendo agora na sua proposta. Isso que eu vou falando na rima, cê toma um pau. Você não ganhava se não existisse órgão genital. Versatilidade, ô seu arrombado. É versatilidade, eu te explico no versado. Cê rima em dois temas, te explico meu aliado. Falo de preto que morre na favela e falo que sou um trator e vou empurrar seu barro. Não arranco. Derrubou o próprio barranco. Cê vai moscando no barranco. Lama e tanto. Bruto! Cagou meu palco, melou foi tudo. Presunto. Só que você vai perdendo porque cê tá de caô. Eu sou MC Gorila, sujou o pau, foi de cocô. Não soube atacar e não soube mandar os ataques. Eu sou MC Gorila e cê é branco na picadilha. Vou escurecer sua família. Se fudeu, vem mua, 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 vem mamando. Quem gostou das rimas de dança, faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou da rima do 9, faz barulho! Aê, gritei alto pra um só, certo? Barulhos pra quem gostou das rimas de dança! Diferentemente, quem gostou da rima do 9? É isso, com vocês, 9-1-0 e tudo que vai! MC pediu mãozinha, certo? Então vamos no justiça correto. Uma mãe segura sua putais. É isso, visual, certo, família? Aqui, ó, olhei, baixou. Uma mão só pro 9. Uma mãe segura só pro 9. Vai ter que contar, pai. Aí, segura a mão pro 9 aqui, família. Desse lado aqui, ó. Quem gostou do 9, levanta a mão, certo? É isso mesmo, ó. Vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21 mão pro 9. Certo! Segura uma mão só pra quem gostou das rimas de taz! Satisfação, família. Aê, conforme eu for contando, vai baixando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, certo? Certo. Com vocês, 9-1-0. Não, vamos rimar sério na barra. Vamos palhaçada, eu chega. Eu só posso dar um papo, família. Vamos rimar a sério. Não, vamos. O bagulho é foda, né, mano? Tá pensando elegante o primeiro round aí. E aí, plateia? Só que quem quer batalha boa, rima que boa bora, de verdade. Imagina o bagulho último. Família, faz a vibe, certo? Acabou a pastaria. Eu sei que vocês gostam, sei que vocês gostam. Levanta a mão aí também, cachorro. Me recusa a mão. Pra animar vocês, pra mostrar que o bagulho é cultura. Vamos naquele, certo? Vai morrer. Ei, levanta a mão. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop. Há muito tempo eu conheci um cara
chamado Hércules e eu sou o 9 do ouro. Falei assim, vai tomar no seu cu, mandar 24 trabalho que 12 pra mim tá pouco. Cê não entendeu? Faço essa rima. Sabe que parceiro, te explico no improvisado, não é Hércules ou Heracles. Eu sou besouro, não penetro casco. É, realmente eu conheci Hércules também. Por isso agora já faz uns vários meses. Ele veio agora, atrás me aconselha como que tem a força pra ser matador desses deuses. Eu quero agora te contando como que faz essa fita. Cê não consegue ser meu oponente. Então agora o Agnes até estremeceu quando viu o Tyson, mano, bem aqui na sua frente. Eu acreditei na lenda de Zeus, acreditei que o pai sumia quando eu vi semideuses mandando rap na periferia. Cê não entende? Eu faço essa fita, te mato até no improviso, estudantes. Ó inferninho, hip hop é o nosso Olimpo. Ele é o nosso Olimpo, limpamos a sujeira e fazemos isso bem bonito. Então agora as pessoas que se acham deuses, a gente arranca e faz isso bonito. Não é esquisito, isso que eu vou te falando, como é que faz é improvisado. Eu aprendi com o Creito pra matar os deuses, R2 quadrado. Só que não, sabe por quê? E aqui no freestyle a rima te espanca. Não persegui ninguém, nunca fui homofóbico. Deus, eu nunca tive imagem e semelhança. Entende? Qual que é a fita? Sabe que aqui explico na improvisação, idiota. Acredita em cobra que fale, não em dívida histórica. É, em dívida histórica. Só que a sua rima nunca que veleja. Você tem que amar todas as pessoas, não só aquilo que os evangélicos pregam. Então você tem que ver como é que já faz essa batalha, que eu vou logo além. Porque evangélico é assim, a religião é assim, só ama quando ela te convém. Havia um índiozinho torto, caçava com uma flecha torta, morava num caminho torto, sua oca era torta. Um dia o índiozinho torto a Bíblia encontrou, viu portugueses na sua praia e o massacre começou. Índiozinho torto, com uma flecha torta. Até que veio um navio perante essa terra e deixou vários portugueses com a sua semente morta. Isso que eu vou logo te contando em toda essa batalha. Por isso então agora cê não arca, porque eu aprendi com meu passado, meu truta. A morte vem de barca. Foi o 9 que começou! Barulhos pra quem gostou das rimas de 9! Diferentemente, barulhos quem gostou da rima do Thay! Com vocês, 9 próxima vez!